gente, eu sou o Wesley, esse aqui é o Receitas que Amo e hoje eu trouxe para vocês quatro receitas muito fáceis e muito práticas, né, Andinho? Que eu acho que em janeiro todo mundo quer praticidade. É, mês de férias, né? Então é importante. Gente, a gente escolheu quatro receitas aqui do canal para vocês com muito, muito carinho. Eu espero que vocês gostem. Me fala aqui no embaixo que vocês gostaram dessa seleção. Quero saber aqui, dá um oi pra gente também nos comentários e já vou pedir pra você deixar seu like também nesse vídeo pra dar uma força pra gente. Né, Andinho? É isso aí. E bora pras receitas. Tá, vamos começar o nosso passo a passo então, fatiando duas cebolas, eu vou cortar elas em meias luas, em fatias bem fininhas, o mais fininho que você conseguir. Se você tiver um fatiador para te ajudar, pode usar. Agora, esse é o pulo do gato, a gente vai colocar essa cebola em um recipiente com água gelada até cobrir toda a cebola. E deixa ela descansar por pelo menos 30 minutos. Depois desse tempo de descanso, escorre toda a água e vamos temperar a nossa cebola. Eu vou fazer um tempero básico, porque cebola pra mim já é cheia de sabor, não precisa inventar muito. Então eu vou colocar aqui um pouco de sal. Uma pitada de açúcar, que vai dar uma ajuda também a cortar a acidez da cebola. Pimenta do reino. E orégano, tudo a gosto. Pode temperar a gosto, pode agregar outras ervas, outros temperinhos que você goste. E coloco um fio generoso de azeite. E vou espremer aqui meio limão. Mistura bem. Tá pronta a nossa salada para servir e aproveitar. Mas vamos agora para nossa receita. Vou começar colocando aqui na minha panela um fio de azeite. Para refogar, 3 dentes de alho picadinhos com meio pimentão. Agora eu já acrescento meio peito de frango desfiado, 10 azeitonas picadas, vou temperar com sal, pimenta do reino e páprica, tudo a gosto. Com o nosso frango temperadinho, eu já vou desligar o fogo e aqui eu vou acrescentar um tomate picado sem semente, uma cebola pequena cortada em meias luas, tenta fatiar a cebola mais fininha, 250 gramas de grão de bico já cozido e cheiro verde. E vou temperar com azeite a gosto, espremo meio limão. Dá uma boa misturada em tudo. E tá pronta a nossa salada para servir e aproveitar. Vamos para o nosso passo a passo. Vou começar cortando metade de um repolho roxo em fatias finas. Pode ser o repolho verde comum também que dá certo. Transfere para um recipiente e aqui eu vou acrescentar uma cenoura pequena ralada, uma colher de sopa de mostarda Dijon, 3 colheres de sopa de maionese, meio limão espremido . Tempero com sal, pimenta do reino e coloco uma pitadinha de açúcar que vai fazer toda a diferença. Mistura tudo muito bem.
O pessoal vai perguntar se precisa ser a mostarda de Dijon, se pode ser uma mostarda comum. Pode ser, né, Lazinho? Se pode tiver, ser, pode. Vai ficar gostoso igual. Mostarda de Dijon é muito gostosa, é super especial, mas a receita dá certo e fica gostosa com a comum também. É isso aí. E tá pronta a nossa salada, é só servir e aproveitar. O passo que eu vou fazer aqui é cortar uma maçã, na verdade eu vou usar só metade dela, vou tirar o miolinho da semente e corto em fatias fininhas. Para não escurecer a nossa maçã, já vou pingar um pouquinho de limão nela, reserva e já vamos montar a salada. Aqui no meu prato, no meu recipiente, eu vou colocar uma alface americana, pode ser outros tipos de alface, se você preferir, meia cenoura ralada, meia cebola roxa, mais ou menos 8 tomatinhos cereja, pode ser tomate comum picado também. Tempero com azeite, sal, pimenta do reino. Limão espremido. Dou uma misturadinha. E por último, vou colocar aqui 2 ovos cozidos que eu piquei. O ovo cozido deixa essa receita especial e traz um pouco mais de proteína para o prato. E tá pronto para servir. Espero que vocês tenham gostado das receitas de hoje. Me fala aqui nos comentários qual foi sua preferida. Um beijo e até a próxima receita. Beijo, gente. Tchau.